Descortinar essa visão, sinto renascer o espírito da verdade na missão que me foi confiada, o doutrinador. É por ele e a bem dele que venho nesta bendita hora te entregar os meus olhos. Lembra-te, Senhor, de protegê-los até que eu, se por vaidade negar o teu santo nome, mistificar a minha clarividência, usar as minhas forças mediúnicas para o mal, tentar escravizar os sentimentos do que me cercam, ou quando desesperado me procurarem, serei sábia, porque viverás em mim. Aqui neste templo hasteamos a bandeira . Este quadro ele tem uma importância fundamental no meu trabalho aqui no Vale. O trabalho que eu realizei durante esse período, de 77 até hoje. Por ser o meu primeiro trabalho, e por ser, eu acho que talvez, de acordo com a própria Tia Neiva, ela considerava como um trabalho base, porque é um trabalho que enfoca quase todos os planos, detalhes sobre o lado, sobre o aspecto espiritual, Ele teve uma importância interessante, porque por ter sido o meu primeiro trabalho, e principalmente pela importância dele. Assim que eu cheguei aqui, lá em 77, o primeiro trabalho que eu realizei para ela foi Pai João e Pai Zé Pedro, que aí eles estão sentadinhos de frente ao outro, um quadro grande, que está lá no templo ainda. Esse trabalho, quando eu mostrei para ela, ela se empolgou muito, ela ficou muito feliz, porque de repente podia estar surgindo ali a oportunidade de alguém ilustrar a doutrina, o que ela sempre buscou, né? Aí, quando eu trouxe o trabalho para ela, mostrei, tinha algumas pessoas com ela, ela se emocionou muito, ela ficou muito feliz com aquilo. E na empolgação ela me perguntou se eu conseguiria pintar os planos espirituais. Na verdade, eu não estava nem sabendo o que ela estava dizendo sobre o plano espiritual, porque eu não tinha nenhum conhecimento desse assunto. Mas, como sempre gostei de desafios, eu disse imediatamente, pinto, sim, senhora. E ela pediu que eu mandasse fazer uma tela de 2 metros por 1, aproximadamente, para a gente pintar o tal plano espiritual. Aí eu trouxe a tela. E nessa época ela ainda estava muito bem de saúde, ela subia e descia aquela escada do castelinho, sem problema. Aí me colocou lá em cima e nós começamos a pintar o quadro. Com o desenvolvimento do trabalho, eu fui sentindo a importância do que eu estava fazendo e ao mesmo tempo o descortinar de um novo universo, uma nova situação que era encabeçada pelo lado mediúnico. Ou a minha pintura mediúnica, que eu até então desconhecia. Eu achava que por mim tudo era um fenômeno normal, era uma consequência normal de uma técnica que eu apurei e cheguei a realizar o que eu realizava. Mas o lado mediúnico me era desconhecido. Aí a Tia Neiva, quando viu o trabalho pronto, 17 dias depois, eu fiz 17 dias pintando esse trabalho, ela... A empolgação dela era muito grande, ela estava muito feliz, muito realizada. E aquilo me trouxe também, em contrapartida, uma grande realização, porque você realizar uma pessoa como a Tia Neiva, acho que é o máximo que a gente podia esperar, principalmente de uma missão. Porque uma pessoa que tinha uma sensibilidade apuradíssima, era uma verdadeira artista também, porque realizar a obra que ela realizou, tem que ter além da clarividência, além da mediunidade, um dom assim muito especial. E isto, com a realização dela, isto me foi grandioso, foi um pagamento fantástico que eu estava fazendo, pelo que eu fiz. Ela, nessa empolgação,
Ela mandou uma mensagem lá no templo, era um dia de sessão branca. Ela falou, inclusive, lá pelos médios, que havia chegado alguém que ela esperava há 2000 anos. Eu soube dessa história e fiquei meio cabreto. Eu falei, que história de 2000 anos? Na verdade, ela estava falando de um aspecto reencarnatório, de reencarnações passadas, situações transcendentais. Mas eu não entendia muito a coisa e achei interessante ela dizer que me esperava 2000 anos. Mas conseguimos realizar o trabalho e conseguimos realizar uma grande parte de outros trabalhos até hoje. Agora, o importante é que nós vamos tentar transmitir para as pessoas aquilo que ela me transmitiu na época. Tem 17 anos, mas eu acho que isso ainda dá para esclarecer parte dessa obra. Então, vamos agora passar a explicação mais técnica do trabalho. Enfocando o quadro, este quadro, nós vemos aqui o plano crístico, que é um plano superior, provavelmente o plano mais elevado, pelo menos o que nós temos conhecimento. Essas formas são as formas zodiacais, são um aspecto assim mais elevado das forças que regem o homem. Aqui nós vemos a Lua, que é um poder magnético que todo jaguar conhece, e algumas caçandas, oxalanas, uma frota delas, que vem naturalmente de Capela ou de outras regiões do cosmos e de outros planos, de outras dimensões. Essas xalanas usam normalmente há uma espécie de materialização e aproveitam nessas alturas, eu acredito, que a Lua como uma base. E dali há uma projeção para outros planetas, para o nosso planeta Terra. Aqui nós vemos alguns planetas do nosso sistema, Saturno, Urano. E agora aqui, funcionando como capela, no caso, mostra inclusive dentro de uma dimensão bem superior, o Pai Satanaka, que é a própria origem. Passando para esse plano, o terceiro plano, de cima para baixo, que já estaria englobado num plano também de nível superior, nós vemos aqui algumas mansões, alguns planetas, alguns castelos e os encantados de Simiromba. Aqui nós temos o plano, o sono cultural. O sono cultural é um ponto, vamos dizer assim, de estabilização. De um espírito recém-desencarnado. Ele é submetido a determinados processos e vai para esse sono cultural para sofrer ali uma lavagem cerebral, mas está bem próximo disso, porque ele perde bastante dos seus conhecimentos da encarnação anterior, para que essa encarnação interior não influa na próxima encarnação dele. Aí ele é submetido a esse processo de,
lavagem cerebral e volta em seguida a reencarnar. Aqui nós temos outras mansões, castelos aqui, uma pracinha que já é bem conhecida, principalmente aqueles que conhecem a história do Ditinho, sabe muito bem o que significa essas pracinhas jogadas em determinadas dimensões. Aqui é um conjunto de força magnética dos templos do amanhecer. Ela enfoca, ou é uma espécie de ponto central de força, e que se dá o nome de Torre de Marcela. Sempre, interessante observar que sempre nesses planos do canal vermelho, e como planos inferiores também, existem sempre as filas. E a Tia Neiva, ela sempre frisava isso e comentava e dava algumas explicações sobre essas filas. O indivíduo, muitas das vezes, ele toma uma fila dessa, ele está perdido em determinada situação e vê alguém caminhando e começa a segui-lo, e vão formando grandes filas de seres que eles não sabem nem para onde estão indo, nem por que estão indo, mas são criaturas que vagam perdidos. Aí entra a orientação das entidades de luz, seres superiores, como cavaleiros missionárias e outras entidades mais, para orientar, para tentar resgatar alguma coisa ainda desses seres que se encontram desorientados. É que nós temos aqui uma cena bem interessante de alguns espíritos. E aqui na porta, nesse portal, se não me engano, é o mentor. Porque esse quadro ele tem muito da trajetória do Ditinho. Porque o Ditinho foi um personagem que ele ilustra muito bem determinadas situações ou situações típicas que um espírito sem nenhum conhecimento enfrenta quando desencarna. O espírito ele passa por situações, vamos dizer assim, inéditas e muito difíceis. E sempre tem um mentor ou outro que, dependendo da não ferindo, não interferindo no livre-arbítrio desse espírito, esses mentores eles passam a orientar essas criaturas. Aqui nós temos a mansão dos Enox, que seria um castelo onde reside a grande falange de Enoch. Supremo seria mais ou menos como nosso, vamos dizer assim, o Supremo, onde eles fazem as leis, onde julgam, onde definem, vamos dizer assim, definem o destino de determinadas criaturas. Aqui nós temos uma situação, uma torre, a legião, que seria a legião reencarnatória, é de onde, vamos dizer, partem todos os seres, ou informações, ou dados essenciais para as reencarnações, para a reencarnação dos espíritos. E essa legião reencarnatória, ela tem uma vinculação direta com a torre de Tapir, que consequentemente ela tem uma, vamos dizer, uma ligação direta com o Templo do Amanhecer. E aqui embaixo nós vemos a pira. Quando o médium faz a sua emissão, ele estabelece um contato direto de força com Tapir. Aqui nós vemos uma forma que leva um efígie, que representaria o Mestre Lázaro, o grande cavaleiro, que comanda a legião dos Cavaleiros Verdes. E aqui, vamos dizer, são hospitais de recuperação.
como dois observadores. Os observadores em termos, porque é um cavaleiro e uma missionária aqui. São dois espíritos que estão sempre observando, sempre como guardiões dessas filas, sempre observando para um caso de uma interferência, de uma orientação. Passando aqui, subindo essa parte, a estufa de Elítrios, é o local onde os espíritos de luz, ou os médicos de cura, levam os espíritos para que eles possam. Esses espíritos que já são o Elítrio, é uma criatura tão terrível, uma criatura tão atrofiada, em consequência do próprio mal que ele nutriu durante tempos. Aí ele vai perdendo todas as características e vai assumindo formas assim, como a Tia Neiva sempre dizia, uma forma de uma cabeça de macaco. E aqui é uma estufa, uma espécie de uma estufa onde deixa essas criaturas para quem sabe posteriormente recuperá-las. Aqui embaixo, aqui nós já temos mais um cavaleiro, uma missionária, que são seres que estão sempre atentos, que são guerreiros mesmo, que estão sempre presentes em todas as situações, como guardiões, criaturas que estão sempre observando, sempre prontos para um caso de uma interferência. Descendo, aqui nós já passamos para uma coisa que todo mundo conhece, que é a Rodoviária Universal. A Rodoviária Universal é um ponto de, vamos dizer, de partida. É claro, partida a partir do momento que um indivíduo desencarna, quando ele não tem, assim, vamos dizer, um total conhecimento, um domínio do mundo extramaterial, do mundo espiritual, ele vai para essa rodoviária. Chegando lá, a partir daí ele é encaminhado para planos afim, planos que tem algo a ver com a evolução, planos onde eles possam ser tratados e orientados posteriormente. E aqui nós vemos alguns espíritos sendo conduzidos e uma xalana que vai levá-los até os albergues, as legiões onde acolhem os espíritos com menos esclarecimento. Esta é a Rodoviária Universal. Agora, o ponto importante nessa Rodoviária Universal, que nós vamos pegar aqui um personagem, que é o Ditinho, como exemplo, que o Ditinho, ele é fundamental para pessoas que ainda não têm um domínio sobre os fenômenos que ocorrem com o espírito. O Ditinho, ele especifica bem esse aspecto. Ele foi levado, a partir do momento, começando pelo início, todos sabem que o Ditinho foi um indivíduo que perdeu muito, vamos dizer, muito tempo quando encarnado. Ele se deixou conduzir pela bebida, pelos vícios, pelas más companhias, se deixou influenciar. Apesar dele, com isso, ele não significava que ele fosse um espírito ruim, ou possuísse uma mente ruim. Ele era uma criatura boa, tanto que após o desencarne ele teve um mentor que procurou orientá-lo e conduzi-lo à evolução. Mas após o desencarne, ele teve algum tempo de atuação no plano físico, porque o espírito dele ficou ainda preso aos vícios, às situações que ele mesmo criou durante encarnado. Ele era um prisioneiro do vício. Ele ficou perdido nessa situação por um bom tempo, até que foi levado à Rodoviária Universal. Nessa rodoviária, aqui, nós vemos o Ditinho, esse de amarelo, é o Ditinho. Nós vemos ele descendo, e aqui já temos uma imagem dele sentado na pracinha, a pracinha que ele sempre falava muito. Ele fazia questão de frisar sempre sobre essa pracinha. Tia Neiva também sempre comentava sobre essas pracinhas, que são pracinhas que
daqui, dali, você encontra uma em determinadas dimensões, normalmente próximo a albergues, a pontos de cura ou a hospitais, porque dali esses seres são resgatados para que possam ser orientados. Aqui tem o Ditinho e aqui nós temos o Vigário, que era o mentor espiritual dele. E ao lado do Vigário, este azul, com o penacho, seria o Caboclo Ipuena. Ipuema, aliás, não é o ministro, é o Caboclo Ipuema. Que é bom frisar, porque tem muita gente que confunde ministro Ipuena com o Caboclo Ipuema. No Ditinho era exatamente o Caboclo Ipuema. Mas o Ditinho, ele, mesmo com essa orientação, ele entrou por um determinado caminho, antes de ser orientado, o mentor dele, que era o Vigário, tentou orientá-lo, tentou conduzi-lo para um plano, para a evolução. Mas nesse meio tempo surgiu essa criatura, que era a Gilda, que era uma pomba gira. Ela surgiu no caminho dele, ele viu uma mulher lá toda bonitona, toda atraente, e ele, com as suas tendências extremamente materialistas, não hesitou, foi atrás dela. Aqui nós temos ele descendo, ele acompanhando a Gilda. Ele acompanhou essa figura e foi cair num plano extremamente inferior. Aqui ele foi jogado numa caverna. E nessa caverna ele sofreu coisas que realmente tem que ter muita estrutura para aguentar, sem se perverter. Aqui essa cena tem um espírito inferior segurando ele pelos fundos. E ele foi, vamos dizer assim, lá, o cara, se não tiver um padrinho, não tiver um apoio, um vigário, por exemplo, um vigário era o padrinho dele, no caso. Só que ele deixou o vigário para trás e preferiu seguir a Gilda, que era uma pomba gira. E nessas alturas ele foi cair nessa caverna. Lá, os amigos da Gilda, né, os seres de nível inferior, eles perguntaram se o Ditinho não tinha padrinho. E ele, meio perdido, desorientado, disse que não tinha, não. Ele estava sozinho e tal, e começou a se lamentar. E o que foi muito triste para ele. Mas nessas alturas, chega o Caboclo Ipuema e consegue resgatá-lo dessa situação. Aí ele resgata, ele tira o Ditinho dessa caverna e começa a encaminhá-lo. Aqui deixa ele numa pracinha e o Caboclo Ipuema seguindo sua trajetória, porque existe o aspecto que o espírito normalmente superior, o espírito de luz, os nossos mentores, eles respeitam acima de tudo o livre-arbítrio, a vontade. Isso é bom que o médium tenha algum conhecimento sobre isso, porque o indivíduo, muitas vezes, ele se envereda por caminhos tortuosos, caminhos errados, e confiam, muitas vezes, que estejam sendo amparados, estejam sendo protegidos. Na verdade, eles estão abandonados. A partir do momento que eles passam a traçar seu próprio caminho e que sejam contrários aos princípios de evolução, eles passam a ser abandonados, porque o espírito de luz não interfere, vamos dizer, na evolução, na individualidade da pessoa. O espírito de luz, ele respeita. Você quer andar errado? Você vai andar errado. Agora você vai passar a partir daí, você vai responder pelos seus atos. E já o contrário ocorre com o espírito inferior. O ser, o irmãozinho, como nos chamamos, eles muitas das vezes ficam de olho no indivíduo. Ele não respeita, não respeitando a individualidade, assim que a pessoa abre a guarda, ela é atacada. E por outro lado, ela está sem a proteção de seus mentores, porque resolveu caminhar de forma errônea e acaba se metendo em situações complicadas. Aqui nós temos várias cenas que sucedem, cenas que ocorrem, né? Cenas de seres terríveis, seres totalmente atrofiados, seres que cheios de luxúrias, cheios
de reações totalmente materialistas ou materiais, porque eles vivem sob magnetismo físico ainda, tanto que tudo que nós praticamos em termos de coisas assim, que muito ligadas a vícios, a sexo, a luxúria, esse tipo de coisa, normalmente nós geramos um tipo de energia que alimenta essas criaturas inferiores. E aqui nós vemos o sofrimento desses seres. Temos aqui uma figura de um chefe de falange sendo conduzido numa liteira, né? Lembra uma liteira daquela que conduziu as pessoas em épocas passadas, nós conhecemos bem aqui da nossa história. Aqui embaixo nós temos uma espécie de uma reunião, uma mesa redonda, onde estão alguns, vamos colocar em termos terrestres, é, vamos dizer, uma reunião de ministros, só que são ministros das trevas. São seres que ali nós encontramos criaturas de alto nível intelectual, homens que se destacaram na ciência, na política, homens que se dedicaram a causas e muitas vezes causas que não foram tão dignas. Grandes cientistas que criaram bombas para a destruição coletiva de seres, de seus semelhantes, destruição do planeta. É, homens que se destacaram em política e usaram seus poderes por causas próprias, para enriquecimento ilícito, para essas coisas. E são criaturas que, quando chegam nos planos inferiores, eles são extremamente poderosos, continuam com grandes poderes. E esses poderes são refletidos diretamente, como aqui, ó, nós temos uma cena de um desses indivíduos, com uma cartola, um terno, um jaleco branco, preto, atuando num político. O político fazendo um discurso, mas só que é um discurso dirigido, trabalhado, de acordo com a vontade dessa criatura inferior. Já aqui nós temos um desses seres atuando em um cientista. O cara manipulando fórmulas ali, certamente criando uma nova bomba de nêutron aí.